Olá, queridos! No programa de hoje nós vamos estudar a respeito de algo tremendo. Estamos em Constança, aqui na Alemanha. O que que aconteceu aqui? Por que que essa cidade é tão importante para a reforma protestante? Atrás de mim está o Reno. Existem alguns gansos ali dentro. Ganso em alemão significa Huss. O que te lembra isso? É muito interessante saber e lembrar sobre a vida de um dos grandes heróis da Reforma, John Huss, 100 anos antes da vida de Lutero. Nos siga para que você possa perceber o que sentimos aqui e poder trazer para a nossa vida nos dias de hoje a mesma força, a mesma dignidade, a mesma alegria que movia estes homens ao defender a verdade do Senhor. Olá, bom dia para você. Estamos juntos outra vez. Pela graça e poder de Deus, vamos poder estudar as palavras de Deus, aquilo que o Senhor Deus deixou para mim e para você. Como tem sido esse ano bíblico na sua vida? Vamos orar juntos agora? Querido Deus e amado Pai, bendito seja o teu nome, pela glória do nome de Jesus, pelo poder de Jesus Cristo entrando nas vidas e fazendo essa transformação que só o Senhor sabe fazer. Abençoa essa pessoa que está em casa agora, Senhor. Organiza a nossa vida, nos ajude a entender e dá-nos porção dobrada do Teu Espírito para que saibamos o que é que tem que ser feito. Em nome de Jesus. Amém. No nosso estudo de hoje, nós vamos estudar o capítulo 6 do livro Grande Conflito, Dois Heróis da Idade Média. Foi no século IX que o Evangelho foi implantado na Boêmia. A Bíblia já se achava traduzida e o culto era feito na língua do povo. Mas Gregório tinha intenções de combater essa liberdade que via no povo, pois isso afastava o povo da sua direção. Então Gregório promulgou uma declaração que dizia que Deus queria que os cultos fossem feitos em língua desconhecida, porque assim se sentiria honrado e evitaria muitos males e heresias. Pare para pensar nisso que você acabou de ouvir. O Papa havia dito para o mundo que era para os cultos serem feitos em língua que ninguém entendia. Me faça compreender por qual razão. Assim a luz da verdade começou a ser extinguida novamente e o povo novamente encerrado em trevas. Toda vez que a Bíblia é tirada, as trevas voltam ao coração e à mente da humanidade. Mas Deus sempre tem um plano para não deixar seus filhos sem a luz do céu. Muitos valdenses e albigenses foram expulsos da França, da Itália, da Boêmia e passaram a ensinar no segredo. Assim preservou a verdade por um século. Sabia disso? Observe agora essa parte do grande conflito que eu preciso ler para você. Antes dos dias de Huss, houve na Boêmia homens que se levantaram para condenar abertamente a corrupção da igreja e dissolução do povo. Seus trabalhos despertaram interesse que se estendeu largamente. Suscitaram-se os temores da hierarquia e iniciou-se a perseguição contra os discípulos do Evangelho. Compelidos a fazer seu culto nas florestas, nas montanhas, dava-lhes caça aos soldados e muitos foram mortos. Depois de algum tempo, se decretou que todos os que se afastassem do culto romano deveriam ser queimados. Pode imaginar isso? Mas, enquanto os cristãos rendiam a vida, olhavam à frente para a vitória de sua causa.
um dos que ensinavam que a salvação só se encontra pela fé no Salvador crucificado, declarou ao morrer: "A fúria dos inimigos da verdade agora prevalece contra nós, mas não será para sempre. Levantar-se-á um dentre o povo comum, sem espada, sem autoridade, e contra ele não poderão prevalecer." O tempo de Lutero ainda estava muito distante, mas já se erguia alguém cujo testemunho contra a reforma abalaria as nações. Hus era de humilde nascimento, órfão de pai, e a mãe de Hus deu a ele a mais perfeita educação como herança e o testemunho de Deus como a maior das posses. Estudou nas escolas da província e depois na Universidade de Praga, para onde foi junto com a mãe, que o levou, e ajoelhada com ele, antes de entregá-lo à escola, pediu a bênção de Deus pelo seu filho. Essa mulher não imaginava que sua oração seria tão prontamente atendida por aquele que um dia se tornaria essa bênção tão grande que nós temos hoje. John Hus se destacou pela dedicação, amabilidade e educação especial. Era devoto da igreja e pagava com sacrifício o perdão que ele pedia. Presta atenção, ele também pagava pelo perdão. E cresceu tanto que se tornou professor e reitor da universidade, chamado à corte pelo rei. Se tornou um orgulho de seu país e famoso na Europa toda. Foi somente anos mais tarde que ele compreendeu o que haveria de ser um grande reformador. Era um sacerdote e tinha uma capela em Belém. O anterior pregador dessa congregação de Belém havia denunciado que a pregação deveria ser feita na língua do povo. E Hus percebia que o vício e a miséria estavam por espalhar-se rapidamente e conferiu essa situação à falta das escrituras sagradas. Observe aqui o que, eu tenho para contar para você, olha. Um cidadão de Praga, Jerônimo, olha, estamos agora procurando saber a respeito deste outro herói da Idade Média. Um cidadão de Praga, Jerônimo, que depois se tornou intimamente ligado a Hus, trouxera consigo, ao voltar da Inglaterra, os escritos de quem? Ninguém mais, ninguém menos que Wycliffe. A rainha da Inglaterra, que se convertera aos ensinos de Wycliffe, era uma princesa boêmia, e por sua influência, as obras do reformador foram também amplamente divulgadas em seu país natal. Essas obras lerá-as Hus com interesse e cria que seu autor era cristão sincero e inclinava-se a considerar favoravelmente as reformas que advogava. Hus, embora não soubesse, entrara já em caminho que o levaria longe de Roma. Por esse tempo, chegou em Praga dois pregadores que abertamente expunham os erros e abusos de Roma e foram obrigados a silenciar. Mas como eram artistas, foram para a praça e pintaram dois quadros. Sendo que um deles, Jesus estava entrando em Jerusalém humilde em um jumentinho. E no outro, a delegação papal adornada com ricas vestes, precedidas por trombeteiros em deslumbrante pompa. Esse era um sermão pintado que captou a atenção e a compreensão de todo o povo. Muita gente veio de longe a ver e mesmo depois da partida desses pregadores, Hus ficou altamente impressionado com o que tinha visto e começou a ver claramente o que era de verdade a igreja que ele defendia. Ele começou a pensar orgulho, corrupção, ambição. A luz passou da Boêmia para a Alemanha e nas universidades da Alemanha, Hus tinha passado as escrituras para as mãos dos alunos que espalharam o evangelho em sua pátria e por isso Hus foi chamado a comparecer perante o Papa. O rei e a rainha da Boêmia apelaram para o pontífice, que não aceitou e interditou a cidade de Praga toda. Pare para pensar. Olha só o que eu vou lhe dizer. Esta cidade, Praga, nós estivemos lá, meu esposo e eu, para que pudéssemos ali observar como é hoje uma das cidades mais pagãs de toda a Europa. Quando eu paro para pensar nisso, eu fico pensando o que levou essa gente que um dia eram tão cristãos a se tornarem da forma como são hoje, com a dissolução desse nível tão grande. Toda vez que é tirada a escritura de qualquer lugar, de qualquer sociedade, as pessoas decaem em nível moral e intelectual. Então Praga estava agora interditada.
Dessa forma, essa sentença caía nos ouvidos do povo como verdadeiramente excluídos de Deus. Achava-se que o Papa tinha poder para fechar os céus, e enquanto ele não desse a ordem, todas as pessoas estavam fora do favor de Deus. Não se realizavam casamentos dentro da igreja e nem os mortos eram sepultados com orações, eram jogados em fossos e calamidades temporais poderiam vir. Era isso que se pensava que o Papa tinha capacidade de fazer quando ele interditava uma cidade. Quando uma cidade era interditada, como Praga foi, todos começavam a temer, dizendo: olha, olha que situação essa que estamos vivendo, e é por causa de quem? Assim, Roma buscava dirigir a consciência do povo. Com quê? Com medo e pressão. A cidade de Praga se transformou em um grande tumulto. Hus foi denunciado como causa de todo o sofrimento, do sofrimento de todas as pessoas, e queriam entregá-lo ao Papa, ao que Hus retirou-se para sua cidade natal e ficou lá por algum tempo. Mas onde se passava, pregava às ávidas multidões. E assim que o Papa tentou fazer ao proibir a verdade, estava se espalhando para todos os lugares. Hus ainda amava a igreja. E em seu coração havia um tremendo conflito. Ele não estava combatendo a princípio da autoridade. Ele não estava preocupado com a autoridade do Papa. Ele estava preocupado com o abuso da autoridade dele. Hus se afligia pensando como a igreja, sendo infalível, poderia ter leis e regras que eram pecado aceitar. Entendeu então que eram os líderes da igreja que eram o problema e estavam usando a autoridade para fins ilícitos. Entendeu então que a Bíblia, e não os sacerdotes, era ela, a Bíblia é que era infalível. Depois de algum tempo, Hus voltou para sua capela em Belém. Ele voltou quando a ira dos papas havia amainado um pouco, né? E ele então estava sob proteção da rainha e dos nobres. Não sofreu com a afronta dos inimigos. Todos estavam comparando a doutrina coerente de Hus com a maneira ávara e degradante dos romanistas. E por isso muitos consideravam uma honra estar ao lado de Hus. Até então, Hus estivera sozinho. Mas Jerônimo, que tinha aprendido dos ensinos de Wycliffe, veio ajudá-lo. E ele, que era um grande gênio, brilhante, eloquente, ganhava popularidade e o amor do povo rapidamente. Mas em questões de caráter, Hus era maior que Jerônimo. Preste atenção nisso. Hus era comedido, Jerônimo avançado. E ambos estiveram unidos até na morte. E a reforma em suas mãos esteve em amplo crescimento. Eu vou ler uma coisa para você aqui sobre isso. Preste atenção. Olhe só. Deus permitiu que grande luz resplandecesse no espírito desses dois homens escolhidos, revelando-lhes muitos erros de Roma. Mas eles não receberam toda a luz que deviam ser dada ao mundo. Porque o Senhor Deus vai deixando que a luz do Senhor seja como a luz da aurora. Um pouco aqui, enquanto você, o que você precisa para hoje é o que Deus dá. E conforme as situações vão se passando, o Senhor Deus vai dando mais e mais luz. Quando somos fiéis no pouco, sobre o muito o Senhor nos coloca. Por meio desses servos, Deus estava guiando o povo para fora das trevas do catolicismo. Havia, porém, muitos e grandes obstáculos a serem por eles enfrentados, e ele os guiou passo a passo, conforme o podia suportar. Não estavam preparados para receber toda a luz de uma vez, como o completo fulgor do sol do meio-dia. Para os que durante muito tempo permaneceram em trevas, fosse ela apresentada, tê-los-ia feito desviarem-se. Portanto, ele as revelou aos dirigentes pouco a pouco, à medida que podia ser recebida pelo povo. De século em século, outros fiéis obreiros deveriam seguir-se para guiar o povo cada vez mais longe no caminho da reforma. Agora estavam em luta três papas ao mesmo tempo. E eles guerreavam um contra o outro e resolveram usar armas. Presta atenção. Três papas na mesma época resolvendo usar armas um contra o outro. E para conseguir pagar os custos de soldados, recorreram à simonia. Você sabe o que é simonia? Sabe o que é isso? É vender direito da igreja, direito que é livre diante de Deus, às pessoas comuns. Perdão, bênçãos. Hus condenava abertamente essas atitudes que eram toleradas em nome da religião e do medo, e o povo acusava abertamente os chefes romanos,
como sendo a causa das degradações e misérias que inundavam a cristandade. Praga se tornou um cenário sangrento. E Hus foi acusado de ser a causa. Você se lembra de Elias? Novamente a cidade sob interdito e Hus foi para novamente para sua cidade natal. Mas é o que ele não sabia que nunca mais voltaria a Belém. E sua voz seria ouvida por uma plateia ainda maior antes de depor sua vida. Para sanar os males que varriam a Europa, convocou-se um concílio em Constança. Esse concílio foi convocado por João 23. O motivo do concílio era apaziguar os oponentes e deter o que eles chamavam de heresia. Foram chamados os outros dois papas e Hus veio como sendo o grande herético da história. O Papa João veio com uma grande procissão, ouro e pompa, para dentro da cidade de Constança. E os outros dois mandaram representantes seus pelo medo de serem depostos. Imponência, luxo e pompa. Enquanto isso, outro viajante vinha se aproximando de Constança. Hus despediu-se de todos como se fosse pela última vez e saiu sabendo que poderia ir para as chamas daquele mesmo dia, mesmo levando consigo um salvo-conduto do rei e do imperador. Veja isso. Ele sabia que poderia morrer, mas ele correu e fez com que, de alguma forma, ele pudesse ser assegurado algum bem humano. Mas ele confiava somente no Senhor dos Exércitos e esperava na vontade do Criador do mundo. Pensava que se sua morte pudesse redundar em algo para a glória de Deus, então que não se importava em morrer. Em cartas tinha palavras muito especiais de humildade para si mesmo. Eu vou ler para você o que ele dizia nas suas cartas. Ele se acusava, olha só, ele se acusava assim, ó. Eu me acuso de ter sentido prazer em usar ricas decorações e haver gasto horas em ocupações frívolas. Acrescentou então estes tocantes conselhos. Olha o que ele dizia na carta. Que a glória de Deus e a salvação das almas ocupem tua mente, e não a posse de benefícios e bens. Acautela-te de adornar tua casa mais do que a tua alma. E acima de tudo, dá teu cuidado ao edifício espiritual. Sê piedoso e humilde para com os pobres, e não consuma teus haveres em festas. Mas conjuro-te pela misericórdia de nosso Senhor a não me imitares em nenhuma das vaidades em que me vistes cair. Imagine, ele pensava que era a última vez que ele estaria escrevendo para um amigo e escreveu esses detalhes que eu acabei de ler. Em todos os lugares onde passava, vi um pouco de quanto se tinha espalhado de sua doutrina e ele era recebido pelas pessoas com muita alegria. Quando ele chegou a Constança, Hus recebeu plena liberdade e pelo salvo conduto que ele tinha em mãos, ele teve uma garantia de proteção pessoal. Mas logo o reformador foi preso por ordem do Papa e lançado em asquerosa masmorra. Mas aí eu sou levada a perguntar para você. Hus não tinha um salvo conduto, não só do rei como do imperador? Por que que o Papa não respeitou o salvo conduto? Porque os papas não respeitavam nem as ordens civis. Você precisa saber a respeito disso. E esse mesmo Papa, que o lançou na prisão, foi deposto e lançado na mesma prisão que Hus, por adultério e outros crimes. Os outros antipapas também foram depostos. Maiores crimes tinha o Papa do que Hus. Mas mesmo com salvo conduto, Hus foi esmagado. Vou te explicar como. Ainda que muita gente o quisesse soltar, nada conseguiam. Hus adoeceu pelo frio e pela umidade da masmorra. Quando finalmente foi conduzido ao concílio, carregado pelas cadeias que o prendiam, ele permaneceu em pé em frente ao imperador que o tinha defendido antes. Hus se manteve firme no protesto contra a tirania de Roma e o comportamento do clero e lhe foi pedido para retratar-se ou ir para a fogueira. Ele aceitou as chamas. O céu encheu-se de paz. Durante as seguintes semanas, esteve como nas mãos do Senhor do céu. Foi o que escreveu um dia antes de sua morte. Naquela manhã foi novamente levado diante do clero e do imperador. Decidiu-se a não renunciar ao que sabia ser a verdade, ao que tinha certeza absoluta em seu coração, que era o certo a fazer. E começou então o ritual da degradação antes de sua morte. Você sabe o que é o ritual de degradação? A pessoa que vai ser levada à fogueira é retirada a roupa peça por peça. As vestes foram removidas uma a uma para execução.
quando tiraram dele as vestes de sacerdote. Colocaram sobre sua cabeça uma mitra de papel em forma de pirâmide, onde havia escrito desenhados muitos demônios. E a palavra arquierege, bem visível na frente. Então, Hans disse, não me envergonho de ter essa roupa, porque meu Salvador ficou sem as suas quando reprimiam. E também usou a coroa de espinhos. Então os prelados disseram, agora votamos a tua alma ao diabo. E Hans disse, e eu te entrego, Senhor, meu espírito, e em tuas mãos, ó Senhor Jesus, te entrego a mim mesmo que me remiste. Foi então entregue às autoridades seculares e foi seguido um grande séquito para o local da fogueira. E mais uma vez lhe foi perguntado se renunciaria. E as palavras dele foram estas que eu vou ler para você agora. Olhe bem. Renunciar a que erros? Diz Hans. Renunciaria eu? Não me julgo culpado de nenhum. Invoco a Deus para testemunhar que tudo que escrevi e preguei, assim foi feito, e com o fim de livrar almas do pecado e da perdição. E, portanto, muito alegremente confirmarei com meu sangue a verdade que escrevi e preguei. Quando as chamas começaram a envolvê-lo, pôs-se a cantar. Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E assim continuou até que sua voz silenciou para sempre. Impressionou a todos a sua firmeza e constante fidelidade à palavra de Deus. As cinzas de Hans foram lançadas no Reno. Dali suas palavras, iguais às suas cinzas, seriam levadas pelo grande mar de pessoas para todos os lugares e por séculos seria ouvida e sentida. Seu exemplo animaria milhões a agirem com a mesma posição e a mesma resoluta firmeza. A execução de Hans levou a verdade e a verdade sobre todas as atitudes cruéis do papado a todo mundo conhecido e a tentativa de apagar-lhe a voz foi exatamente o contrário. Contudo, outra fogueira iria ser acesa. Jerônimo havia prometido a Hans que se algo lhe passasse, ele mesmo iria em seu auxílio. Saiu sem salvo-conduto em direção a Constança e quando ia chegando, percebeu que nada poderia fazer para ajudar seu amigo. Fugiu da cidade apressadamente, mas no caminho foi preso e trazido de volta ao concílio. Te prepara agora para o que você vai ouvir. Os que estavam presentes gritaram, as chamas, as chamas! E foi lançado numa masmorra acorrentado, em posição de muito sofrimento, e mantido a pão e água. Adoeceu muito e levado quase à morte. A morte de Hans causou uma tempestade de indignação em todos os habitantes, e começaram a pensar muito sério que mais uma fogueira iria ser pior. Então pensaram em levar Jerônimo a retratar-se. Jerônimo foi trazido e enfraquecido pela doença, tantos meses de prisão, desanimado pela morte de Hans, Jerônimo capitulou e aderiu à fé católica e condenou as palavras de Hans e de Wycliffe. Pode imaginar isso? Tentando silenciar a consciência na solidão do calabouço, lembrou da coragem de Hans e na fé do Salvador e o remorso e a dúvida passou a atormentá-lo. Imagino que devem ter sido momentos muito difíceis para Jerônimo. Sabia ele ainda que teria que ir à frente do imperador mais algumas vezes. E quando foi chamado e lhe foi feita a pergunta se iria retratar-se, pediu para falar. Não lhe sendo permitido falar, e isso era por medo de suas palavras, pediram a Jerônimo que dissesse simplesmente sim ou não. Mas Jerônimo implorou e disse assim, por favor, me deixe falar. Eu vou ler essa parte para você, porque é muito bonito o que ele pediu nesse momento. Olha só. Conservaste-me encerrado durante 340 dias numa prisão horrível, disse ele. Em meio da imundície repugnante, mau cheiro e da maior carência de tudo. Trazei-me depois diante de vós e dando ouvidos aos meus inimigos mortais, recusai-me a ouvir-me? Se sois na verdade homens, homens prudentes e a luz do mundo, tende cuidado em não pecar contra a justiça. Quanto a mim, sou apenas um fraco mortal. Minha vida não tem senão pouca importância. E quando vos exorto a não lavrar uma sentença injusta, falo menos por mim
do que por vós. Essas foram as palavras de Jerônimo. Seu pedido foi finalmente atendido, ao que Jerônimo ajoelhou na mesma hora e pediu a orientação do Espírito de Deus para que ele pudesse falar. As palavras que ele pronunciou despertaram admiração até mesmo dos seus inimigos. Ele foi claro, aberto. Eu vou ler para você quais foram estas palavras. Observe aqui. De todos os pecados que tenho cometido desde minha juventude, nenhum pesa tão gravemente em meu espírito e me causa tão pungente remorso como aquele que cometi nesse lugar fatídico, quando aprovei a iníqua sentença dada contra Wycliffe e contra seu santo mártir John Hus, meu mestre e meu amigo pessoal. Sim, confesso de coração e declaro com horror que desgraçadamente fraquejei quando por medo da morte condenei suas doutrinas. Portanto, suplico ao Deus Todo-Poderoso que se digne de perdoar-me aos meus pecados e, em particular, este, o mais hediondo de todos. Apontando para os juízes, disse com firmeza, observe isso agora. Condenastes Wycliffe e John Hus, não por terem abalado a doutrina da igreja, mas simplesmente porque estigmatizaram com a reprovação os escândalos do clero, a pompa, o orgulho e todos os vícios dos prelados e padres. As coisas que eles afirmaram e que são irrefutáveis, eu também as entendo e declaro como eles. A tempestade da cólera e ira dos padres irrompeu do coração destes prelados. Trêmulos de ira, condenaram Jerônimo às chamas. Provai-me pelas escrituras e eu, que eu estou errado, eu me retratarei. Em muitas palavras de Jerônimo, foram um bálsamo da verdade naquele momento. Foi condenado e levado ao mesmo lugar que Hus dera a vida. Veja esse lugar agora. Estamos no centro da cidade de Constance, na Alemanha. Provavelmente essas pessoas não saibam que nessa mesma praça, onde hoje é o centro da cidade, foi o palco do sofrimento de quem viveu, acreditou, se envolveu e morreu pela verdade. Hus e Jerônimo foram queimados aqui. E eu preciso te contar que foi em todo o caminho cantando hinos. Quando o carrasco foi incender a fogueira, passou para trás dele a fim de poupá-lo de ver a hora que seria acesa. Mas Jerônimo pediu que viesse para frente, porque se tivesse medo não estaria ali. Suas últimas palavras foram uma oração ao Senhor Jesus. Senhor Jesus, tendes piedade de mim, pois sempre amei a tua verdade. As chamas cessaram quando dele mais nada havia. E suas cinzas foram reunidas como as de Hus lançadas no Reno. Ainda que os homens tentem desviar o sol do seu percurso, ou impedir que ele brilhe ou raie em algum dia, jamais conseguiriam o mesmo com a mensagem de Hus e de Jerônimo, pois não pregavam uma mensagem de si mesmos. Era a mensagem do Deus Eterno, era o Deus Eterno, o autor das verdades que trazia nos lábios desses homens as verdades que pregavam. Vou ler para você mais um pedaço do que tem aqui, ó. A execução de Hus acendera uma chama de indignação e horror na Boêmia. A nação inteira compreendia ver ele tombado vítima da perfídia dos líderes religiosos e a traição do imperador. Declarou-se ter sido ele um fiel ensinador da verdade e o concílio que decretou sua morte foi acusado de crime e de assassínio. Suas doutrinas atraíram agora maior atenção do que nunca. Pelos editos papais, os escritos de Wycliffe tinham sido condenados às chamas. Aqueles, porém, que haviam escapado da destruição, foram agora tirados dos esconderijos e estudados em conexão com a Bíblia, ou parte dela que o povo podia adquirir. Muitos assim foram levados a aceitar a fé reformada. Os assassinos de Hus atacaram a Boêmia, que permaneceu firme. As cruzadas entraram diversas vezes na Boêmia, mas não tiveram êxito. Foram ajudados pelos hussitas. E a cada novo papa acontecia nova invasão. O papa oferecia perdão
e bom recebimento no céu para quem o ajudasse, para quem lutasse ao seu lado. E um grande exército se arregimentou. Mas qual não foi a derrota quando novamente saíram sem conseguir conquista de um só metro na Boêmia? Quando Deus está junto, não adianta, pode vir o exército do tamanho que for. O Papa então tentou ganhar a guerra de outra maneira. Quando ele viu que brigar, que trazer armas bélicas não funcionava, ele pensou numa outra maneira. Pense, era Satanás ajudando a pensar. Recorreu então à diplomacia. Pediu ao povo boêmio que repensassem em um tipo de acordo. E um acordo foi feito. Veja os detalhes desse acordo, você vai se assustar agora. Olha o acordo. Os boêmios haviam especificado 4 pontos como condições de paz com Roma. Quais eram esses 4 pontos? Livre pregação da Bíblia, direito da igreja toda, tanto do pão como vinho na comunhão, e o uso da língua materna no culto divino, a exclusão do clero de todos os ofícios e autoridades seculares, e nos casos de crime, a jurisdição das cortes civis, tanto para o clero como para os leigos. As autoridades papais finalmente concordaram em que os 4 artigos dos Hussitas deveriam ser aceitos, mas que o direito de os explicar, isto é, de determinar sua significação exata, deveria pertencer ao concílio, ou em outras palavras, ao Papa e ao Imperador. Preste atenção nisso. Nesta base, fez-se um tratado e Roma ganhou, por dissimulação e fraude, o que não tinha conseguido pelo conflito das armas. Pois, dando sua própria interpretação aos artigos Hussitas, como a escritura sagrada, ele poderia perverter do jeito que quisesse, no sentido que fosse bom aos seus propósitos. Pode imaginar isso? É bem isso que o diabo faz. Ele faz um acordinho, olha, se fizer isso eu te faço isso, mas desde que eu fique no comando. Muitos dentro da cidade não se conformaram com o acordo e houve batalha interna agora e pereceu a liberdade da Boêmia. Sigismundo, o traidor de Hus e de Jerônimo, lembra dele? Subiu ao poder entregando pouco a pouco a nação nas mãos do papado. Sigismundo morreu 1 ano depois, com o país em declínio e em grande pobreza. Seguiram-se muitas mortes e invasões. E aqueles que tinham sido firmes e leais agora estavam entregues às forças inimigas. A Boêmia agora estava entregue e falida. Que pena, não é? Quando a gente faz algum acordo com o inimigo, é isso que acontece. Os poucos cristãos que sobraram se reuniram em uma congregação chamada de Irmãos Unidos. Você se lembra disso? Quem estuda a história sabe que a igreja Irmãos Unidos foi levantada por Hus. E usam os bosques, eles usavam as cavernas para estudarem a palavra de Deus e unir-se em culto. Por meio de mensageiros que aqui e acolá ouviam falar de grupos isolados que se reuniam para ler a palavra de Deus, se comoveu novamente a ser proibida a Bíblia. Havia comunicação entre eles com os valdenses, que eram firmes como a rocha, e esses poucos permaneciam leais e esperavam as luzes de um novo alvorecer, como os guardas esperam a luz da manhã. Essas são as águas do rio Reno em Constance, onde hoje brincam alegres gansos e cisnes. Mas um dia estas águas receberam as cinzas de Hus e de Jerônimo. Na hora em que Hus estava indo para a fogueira, cochichou aos ouvidos do carrasco: "Hoje vocês assam um ganso. Daqui a 100 anos verão cantar um cisne. A reforma iria continuar." A verdade do Senhor nunca se apagou, mesmo que fosse somente uma pequena luzinha bruxuleante. E no final do século XV, havia 200 igrejas na Boêmia e na Morávia. Assim, numerosos foram os restantes que, escapando da fúria destruidoras do fogo e da espada, tiveram o privilégio de ver o raiar daquele dia que Hus predissera. A reforma estava em pleno crescimento. Louvado seja Deus por histórias como essas. E no próximo capítulo, capítulo 7 do livro Grande Conflito, nós vamos estudar a influência de um bom lar. De quem vamos começar a falar? De ninguém mais, ninguém menos do que Martinho Lutero.
Eu vou orar com você, porque pela graça e poder de Deus, eu espero que você esteja conosco. Vamos orar? Querido Deus e amado Pai, obrigada, Senhor, porque estas vidas que deixaram um registro na história de vitória, de poder, receberam de Ti essa força que nós precisaremos daqui uns dias para fazer valer também a Tua palavra sendo levantada até o fim. Nos dê força, Senhor. Encha-nos o coração e organiza a nossa vida para o louvor do Teu nome, em nome de Jesus. Amém. Que Deus abençoe você e até o próximo estudo.